Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Nesse daqui a gente vai fazer uma pegada mais exploratória e explorar um tema aqui bastante controverso, que só vai acontecer porque eu já publiquei um documentário sobre a nova cronologia do Anatoly Fomenko, que não quer dizer que eu acredite nele, né? Tudo que está proposto lá, mas abre as portas para alguns questionamentos, como que serão feitos aqui nesse vídeo. Eu já tinha gravado esse vídeo, mas no final deu errado. O programa aqui registrou em outro formato, o áudio ficou horrível. Então, como eu já estou com as abas abertas, eu vou tentar passar correndo por tudo. É bastante coisa, mas vai valer a pena para quem ficar até o final, porque dá uma noção assim que eu acredito que muitos poucos possuem a respeito da veracidade da nossa história, de cronologias, da antiguidade, né? Mas esse vídeo aqui especificamente é sobre Pompeia e Herculano, e a gente vai pular direto na minha fonte aqui. Eu especificamente não tenho muito nesse muitos interesses, né, em tentar promover alguma coisa, mas esse site aqui, stolenhistory.net, é um mar de teorias fascinantes, de pesquisa independente e de muita coisa que você não vai encontrar em livros, talvez daqui a alguns anos, né? E porque é um trabalho que está sendo feito de formiguinha por milhares de pessoas aí espalhadas pelo mundo inteiro. E nesse vídeo em específico a gente vai falar sobre a timeline, né? A proposta história oficial sobre a destruição da cidade de Pompeia e Herculano em 79 anno domini, ou seja, lá no Império Romano, 2.000 anos atrás. A cidade teria sido soterrada por cinzas vulcânicas após a erupção do Monte Vesúvio, né? Como nos diz a história, e ela não teria sido redescoberta e escavada até 1748. O sítio foi redescoberto em 1592, só em 1748 que ele foi reconhecido como Pompeia, e realmente escavado. Aqui foi, não sei, um acaso. Mas vamos lá. Qual que é o ponto aqui desse autor aqui? O que que ele vai chegar aqui? Depois a gente passar por duas threads aqui. Que Pompeia não foi soterrada há 2.000 anos atrás e que na verdade existe muita evidência que aponta para uma data diferente ou uma narrativa diferente de forma geral. Segundo a história, a cidade foi redescoberta em 1748 por esse Joaquim de Alcubierre aqui, um militar espanhol. Na nossa história tradicional, mostra que logicamente, né, Pompeia foi destruída há 2 milênios, como testemunhado por Suetônios, que escreveu sobre a vida dos imperadores romanos, e especificamente sobre o imperador Titus, ele fala que aconteceram alguns eventos terríveis, como a erupção do Monte Vesúvio na campanha, durante o reinado do imperador Titus aqui, 39 a 81 anno domini, que é basicamente quase a mesma data, né? O mesmo ano da erupção do Vesúvio. Mas aí, para mostrar que talvez não é bem assim, a gente vai passar por algumas evidências aqui, incluindo mapas antigos, igual esse daqui de 1514, que vai mostrar a cidade de Pompeia aqui na esquerda e Herculano aqui embaixo, perto do mar, né? Mapa aqui de 1514, né? Tá aí. Agora 1570, um Ortelius sobre o reino napolitano, que tem até a versão colorida dele, Golfo de Veneza. Mas se a gente dá um zoom, tá aqui, ó. Deixa eu só me localizar. Aqui. Monte Vesúvio. E a gente tem aqui, ó, Pompeia, à direita do monte aqui, né? Até na versão mais antiga lá, Pompeia.
nesse mapa aqui de 1570, Ortelius. Então tá aí. Outro mapa, né? 1575, Reino de Nápoles, novamente, de Antônio Lafrère. Então, mais um mapa aqui. Vamos ver se eu consigo identificar. Nápoles tá aqui, né? Então, o Vesúvio vai estar aqui, ó. Vesúvio. Tá inclusive M, Monte Vesúvio. E o que que a gente tem aqui perto? Pompeia. Aqui atrás. Talvez não tenha Herculano, mas dá pra ver que tem Pompeia aqui. Mais um mapa antigo. Agora o outro de 1603. Tem lá Pompeia, né? Perto de Nápoles. Vamos ver. É esse mapa aqui que tem toda essa iconografia aqui, né? 1603, né? Esse mapa, né? 1603. E o cara aqui tá vestido tradicionalmente como um romano antigo, né? Quase. Só que ele tem uma cimitarra, não é exatamente uma gládio. Diria que tem até uma cabeça de uma águia aqui na. E aquela armadura romana, né? Não é segmentada, não tem um período específico, mas é característico de estatuetas e imperadores romanos. E um bigode aqui, né? Uma águia. É, dobrando aqui as duas flechas, né? Não sei como pode ser chamado esse símbolo. Mas nesse mapa aqui a gente vai encontrar também Pompeia e Herculano. Apenas Pompeia, na verdade. Eu não sei se tem Herculano. Mas tem Nápoles e Pompeia. Em algum lugar aqui. Esse é mais difícil de ver, né? Tá aqui. Nápoles, Pompeia. Não tem especificamente o Monte Vesúvio citado. Mas é interessante, né, que o mapa de 1603 tenha Pompeia. E agora a gente vai ver aqui alguns desenhos, né, feitos em 1633, sobre a erupção de 1631. Esses desenhos do Giovanni Battista, eles mostram o Monte Vesúvio antes e depois da erupção. O que que a gente pode ver aqui? Pompeia e Herculano. Numa ilustração de 1631. Pompeia aqui, Herculano aqui. O que que isso quer dizer? Eu não sei. Mas vamos para o próximo aqui. É um monumento que existe lá na Itália, nesse lugar aqui, ó. Palazzo Ruffo di Bagnara, que cita Pompeia e Herculano numa epígrafe nesse monumento aqui. E cita especificamente sobre o Monte Vesúvio. Tá aqui, ó. Pompeius Herculanum, Octavinum. Estranho também, né? Como que a cidade nem tinha sido redescoberta até algum tempo recente, que ela esteja sido retratada aqui sobre a erupção de um vulcão que aconteceu em 1631. Bem estranho, né? Próxima evidência, Três Graças. É uma coincidência bizarra, né, que Pompeia, que só foi redescoberta e nomeada, né, 1748, tenha algo como isso daqui, né, que são é um fresco romano encontrado naquelas escavações lá, que é datado do primeiro século e ele tem aqui uma pintura das Três Graças que é estranhamente similar à pintura de Rafael, né, Tartaruga Ninja aí. Renascentista, mestre nas artes, teve uma inspiração de 1500 anos de coincidência e pintou algo exatamente como tinha ali nas paredes de Roma, de Pompeia, né? Bem interessante. Mas além disso, existem outras coisas, né? Como o abacaxi e alguns estudiosos afirmam que até tomates a gente encontra em frescos romanos, mas o abacaxi é evidente. E isso não faz sentido na nossa narrativa porque o abacaxi teria sido trazido das Américas na época das navegações
para a Europa, mas a gente tem vários frescos romanos mostrando cobras, abacaxis, tomates e algumas coisas fora de lugar. A evidência número 6, que para mim é uma das mais convincentes, é que no processo de escavar um canal de água para trazer água aqui de Sarno ou Episcópio até aqui embaixo, na costa, nessa linha azul aqui é o caminho do canal, e aqui nesse quadrado vermelho é Pompeia. Então o canal ele passou por dentro de Pompeia, ele fez um desvio, passou dentro da cidade, saiu e foi para a costa, quando ele poderia muito bem ter passado aqui por cima sem adentrar em Pompeia. Por que isso é relevante? Porque esse cidadão aqui, um arquiteto, Domenico Fontana, fez isso em 1592. Ou seja, Pompeia e Herculano supostamente era para estar soterrado, desconhecido, com os nomes desconhecidos, esquecidos. Mas, entretanto, esse arquiteto foi capaz de escavar um túnel passando por toda a cidade. Ou seja, ele descavou, escavou, fez o túnel, e não só o túnel, fez vários poços atravessando toda a cidade e depois cobriu tudo de novo, que faz muito sentido, né? E nesse processo ele também cobriu várias pinturas e frescos, segundo aqui o Wikipedia, como um ato de talvez até censura, por causa das imagens que mostram pessoas nuas e etc. Nesse processo de trazer a água de lugares mais altos, ele cavou todo esse túnel passando por Pompeia, construiu esses poços. A gente pode encontrá-los até hoje em toda a cidade. E curiosamente, esses poços eles já foram retratados na história, igual por essa pintura aqui do Piranesi, que entra naquela questão do capricho. Será se isso daqui é real? Foi baseado em algo visto? Ou é uma ilustração imaginativa, né? No caso aqui tem um poço, né, na letra F. E o F ele é uma legenda para isso daqui. Um poço com duas janelas coberto com tampas móveis onde as cinzas das vítimas foram jogadas. Então como assim, né? Essa arte de Piranesi, ela é de 1788, 89. Então tá aqui, né, a pintura. E esse poço ele se manteve por muito tempo. Vamos lá, né? Aqui a gente entra mais em detalhes sobre o Piranesi. Como por exemplo, que a descoberta do mosaico do Alexandre o Grande fez basicamente o sítio tomar proporções globais, né? Seguindo a unificação da Itália em 1861. O próprio diretor de escavação, Giuseppe Fiorelli, marcou isso como um ponto fundamental nas escavações. Só lembrando, né? Piranesi ele fez essas pinturas entre 1758 e 1810, e ele sabia muitos detalhes minúsculos, intrínsecos dessas arquiteturas, dessas construções, e ele foi capaz de fazer essas séries de ilustrações e gravuras, né, que mostram assim uma Pompeia destruída, porém num estado de preservação assim que nem parece que estava soterrado, né? Inclusive tem até algumas coisas aqui, né? Então nosso querido Piranesi foi capaz de fazer tudo isso aqui antes mesmo da oficialização, né? E aqui estão alguns instrumentos romanos de construção, panelas,
Até as panelas continham gravuras aqui de divindades. Número 8. Será que existia um cristianismo antes de Cristo em Pompeia? Porque, segundo esse livro aqui, né, se encontraram algumas grafites como Sodoma e Gomorra, encontrada na casa 9, que faz referência clara, né, a cidades da Bíblia, Sodoma e Gomorra, toda aquela coisa. Então, assim, a explicação que dão para isso é que um cristão ou um judeu da antiguidade teria ido a Pompeia e escrito isso lá, demarcado isso como se fosse a interpretação judaico-cristã dessa destruição de Pompeia, né? Que é muito esquisito. E tem também artefatos, né, encontrados em Pompeia, como esse que para muitos é decididamente cristão, né, o Quirô. Uma cruz aqui com símbolos gregos aqui e tal. Mas em Pompeia também encontraram ferramentas cirúrgicas, né? Catéter masculino, fórceps, vários instrumentos feitos de aço e bronze, que são estranhamente parecidos com instrumentos do século XVI e XVII, esteticamente falando. Dá pra ver assim até os ornamentos neles todos aqui, ó. As curvas. Parece algo desnecessário, mas é um apreço ali que os antigos tinham por até por os objetos, né, de medicina, vamos dizer assim. E aí, continuando o assunto, né? Uma coisa bastante mal explicado sobre Pompeia, a petrificação humana. Se você pesquisar isso no Wikipedia, não vai ter nem nada a respeito. Porque o que que eles vão dizer? Todos esses corpos encontrados em Pompeia, que estão lá congelados no tempo, são, na verdade, moldes de gesso, algo como isso, porque eles teriam sido, vamos dizer assim, feitos pelos arqueólogos, né? Tá dizendo aqui, ó, 1044 desses moldes foram feitos. Por quê, né? A pessoa teria sido soterrada pela cinza e aí aquilo viraria um vácuo eventualmente. E nesse vácuo, nesse espaço formado, os arqueólogos jogaram o gesso, que depois deu formato a isso. Essa é a história oficial, não tem petrificação, né? Porém, a gente vai ver que não é bem assim, possivelmente tem mais a história do que nos é contado. Por exemplo, aqui, ó, nessa revista de arqueologia, archaeology.org, fala aqui, ó, os moldes de Pompeia, moldes no sentido que isso foi de gesso, né? Aí fala, né, dos moldes em Pompeia. Só que analisando a realidade, e até em alguns artigos é dito algo como vítima petrificada. Aqui está dizendo, um trabalho restaurativo de scanner a laser numa vítima petrificada. Nesse outro aqui também, né? Vítima petrificada da erupção do Vesúvio. Então, ou é petrificado ou é molde, né? De gesso. Não dá para saber direito. Mas a história que é nos passada é que eles são moldes de gesso. Pode escrever aqui em inglês, ó, petrified, não acha nada. Agora, plaster, seria isso, né? Os moldes, cast, na verdade a palavra em inglês é cast. Seriam aqui, ó, tem milhares de moldes lá que eles fizeram, né? Só que tem alguns textos antigos e outras, não vou nem dizer evidências, que falam que petrificado é uma palavra que pode ser sim usada, e não foi só uma falta de atenção do repórter que fez essas notícias aqui, né? Por exemplo, aqui tem alguns textos de 1871 que fala sobre, olha só, até hoje ainda precisamos ver as diferentes coisas do museu que foram escavadas em Pompeia.
banheiros, e tudo isso, incluindo pão, ovos, vinho, estava petrificado. Outro jornal aqui, né? 1875. Um corpo petrificado foi exumado das escavações de Pompeia, e exibido em Nápoles, contendo uma rara coleção de objetos de interesse, que foram tirados da lava, cinza e terra, onde Pompeia e Herculano foram soterrados há 18 séculos atrás. Antigo. 1885. Está dizendo aqui, é uma história, que fala assim, ó, alguém, né, ou o pai, uma pessoa, lembrou seu filho que os guardas de Herculano e Pompeia foram encontrados em seus postos petrificados quando as ruínas foram redescobertas. Porque, quando eles viram presenciar o vulcão, eles preferiram a morte do que fugir. Como assim, né? Foram encontrados petrificados em seus postos. Aí, aqui, o autor do post, ele mostra, né, uma pintura aqui de. Deixa eu ver se eu encontro a data. Esta é uma série de ilustrações, de Pompeia, que eu não estou achando a data agora. Tem 178 páginas. E foram desenhos, não permitidos, mas que ainda assim foram registrados da cidade. E o que o cara postou aqui é isso daqui, ó. Ele faz uma menção a isso. Ele diz aqui, ó. Será se esses são nossos guardas petrificados? Tem aqui nessa tenda, não dá para ver direito, um cachorro, vacas e uma série de figuras assim, parecem até estátuas, né, segurando lanças. E aqui no fundo não dá para ver direito, acho que tá até rasgado, mas Pompeia com algumas silhuetas aqui, imagino eu, de árvores. E também tem outras referências a isso. Tá dizendo que nesse texto aqui, que eu acho que é de um mapa de 1562, que cita Moscóvia, Rússia e Tartária, ele fala o seguinte: essa pedra, que tem formas de pessoas, gado, camelo e outros animais, era uma vez no passado um grupo de pastoreiros e seu bando de ovelhas que foi petrificado numa metamorfose, maravilhosa, sem mudar sua aparência antiga. Esse milagre aconteceu 300 anos atrás. Tá falando disso daqui, ó. Como meio que um exército de pessoas, sei lá, um grupo de pessoas e animais foram petrificados. Mas se você for procurar aí no Wikipedia, seja lá onde for, vai dizer que não existe petrificação rápida. É um processo que leva milhões de anos, através da paramineralização ou outras coisas. Mas na verdade a ciência empírica já mostrou que pode acontecer mais rápido, em cavernas, em certos ambientes específicos assim. Mas vamos lá. E por que que é importante fazer com que o público pense que são moldes, e não humanos petrificados? Por que que ele está falando isso, né? Porque em algum desses moldes, entre aspas, a gente vê, ossos humanos, né? Uma caveira aqui, até com as crânios. Bem, se isso for um esqueleto ou apenas um molde que foi feito na base do vácuo pelos arqueólogos, é uma coisa, mas aqui parece dizer que é outra, né? Então, a gente entra nesse problema da datação de Pompeia, né? Que a história oficial nos diz que foi ano 79. A gente tem inscrições que falam que foi 1631 e tem livros igual o Livro dos Milagres, que é esse daqui. Diz que foi em 1531, aqui, que contém uma série de ilustrações históricas e bíblicas, vamos dizer assim, até do escatológicas, né? Aí, se a gente for passando por aqui, rapidamente a gente chega em Pompeia, que tá aqui, ó, 1482. E aí o Wikipedia faz questão aqui de falar que, na verdade, foi no ano 79. Isso aqui tá errado. Continuando, né? E
Pessoal, acho que já passamos pelos pontos mais importantes, assim, que mostram que não é tudo bem preto e branco assim. E para mim o mais importante deles é a questão desses poços que foram construídos em 1590 pelo Domênico Fontana, que passa por toda a cidade, sendo que ela só foi redescoberta oficialmente em 1748. Apesar disso, te ver o poço lá em ilustrações, e tá dizendo aqui, né, até nessa ilustração aqui, que é do Piranesi, o seguinte: o poço onde as cinzas foram jogadas, né, das vítimas do vulcão. E ele escreveu isso 1450 anos depois. Como assim, né? Como que ele sabe especificamente esse poço? Então, a gente aceitar isso, a gente tem que acreditar que o Domênico Fontana passou por toda a cidade, soterrado de Pompeia, construiu poços subterrâneos, encheu a cidade de poços como esses aqui, que aqui nessa imagem aqui mostra que é toda de pedra, na verdade, né? Parece até que é original da construção e não do século XV. E aí a gente vai vendo esses poços assim, se vocês procurarem aí, tem basicamente na cidade inteira, cruza Pompeia inteira e não condiz com a narrativa, né? Igual aqui naquela pintura que eu acabei de mostrar para vocês, tá dizendo aqui, ó: no ano de 1472, a alta montanha, rica em vinho e óleo, ou Vesúvios, na Campanha, situado a 1000 passos da cidade de Nápoles, explodiu, entrou em erupção e jogou um fogo para cima que enterrou cidades e vilarejos. O poeta chamado Plínio quis ver o fogo, mas o fogo o consumiu também. Algo assim. Então, de novo, a gente remonta a Plínio, que o cara fala aqui, né? Como você pode ver, a pessoa que publicou esse livro quer que a gente saiba que foi no ano 79, não em 1482, ou mais recentemente, né? Não importa. Aí a gente vai para o último pedaço desse vídeo, que já está ficando grande. É essa coleção de pinturas aqui. É de 1831, de um manuscrito que ficou não publicado até 1831. Eu não sei se ele é de 1819 ou 1832, mas tá dizendo aqui na primeira página dele, né? Pompeia não publicado. Desenhos rápidos não permitidos, que não foram permitidos a serem feitos, 1801. Então, uma série de pinturas que mostram Pompeia num estado de conservação bem interessante. Especificamente dessa casa de Salluste, que é uma residência da elite romana, né? Que foi datada do século IV antes de Cristo. Essa casa é essa daqui, que a gente tem vários registros. Extremamente bem preservada, né? 1886. Essa pintura foi feita. 1830, essa daqui. Temos aqui que parece, né, esfinge. E uma iconografia simbólica aqui que eu não consegui decifrar. Mas isso daqui tava lá, né, em Pompeia. Tal. E não só isso, né? Tem várias outras coisas. Vênus, estátuas de bronze, tijolos coloridos. Um pedacinho, um vislumbre do que era uma mansão de elite. Casa de Salluste. Parece até que foi restaurada, né? Tá em ótimo estado de condição, preservação. Voltando aqui, a gente tem esses problemas, né? Como que essa cidade pode ter sido coberta há 2000 anos atrás, sendo que a gente tem várias pinturas em capricho e a óleo e a aquarela que
mostram a cidade num estado de preservação relativamente bom, né? Até com plantas, né? Uma palmeira aqui que exige algum certo tempo para crescer. Então, ele está perguntando aqui, como que a gente tem uma palmeira na área dos soldados de Pompeia? Então, assim, eu vou abrir esse livro aqui agora e passando imagem por imagem para deixar registrado. Mas esse é o fim do vídeo. Não vou propor uma data exata de quando isso pode ter acontecido, igual o autor faz aqui. Quem quiser ir atrás, tá aqui, né? Existem muitos pontos que mostram anomalias, né? Até retratações de Júlio César aqui, num caráter completamente medieval. A águia bicéfala aqui, né? Tem nada a ver com isso daqui, né? Mas tem explicação para tudo, como nos podem dizer. Mas eu já vou tocando em alguns pontos aqui. Como é interessante, né, esse revivamento dessa estética neoclássica, até aqui com ex-presidente americano, e outras figuras francesas, italianas, muitos deles incorporam esse estilo aqui. Aí, para finalizar o vídeo, pessoal, vamos passando aqui página por página desse manual, esse livro aqui, compilado de ilustrações que nem deveria ter visto a luz do dia, né? O vídeo basicamente é esse. Deixa aí sua opinião nos comentários. O que que você acha dessas anomalias? Será se Pompeia foi soterrada há 2.000 anos? Ou é mais recente? Se você tem algum conhecimento ou pista que pode nos ajudar a entender melhor isso daí, fique à vontade. Deixa um like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.